pessoal, estamos aqui na região de Jaguaripe, Ceará. É nos arredores, na verdade. Estamos indo aqui sentido a Ores. Então, vou compartilhar um pouco com vocês. Agora são 10h19. Esse dia 27/7/2021. É a viagem de volta de Santa Quitéria, Ceará, a São Bernardo do Campo, São Paulo. Então, graças a Deus, está tudo fluindo bem aí, né? Os conformes aí, né? Um pouco melhor do que na minha ida, porque a ida foi para 116, tem uns trechos aí perto de Jaguaribara, ele tá complicado. O Oroz está a 10 km e Col tá, não vi exatamente, desculpa, 40. 40 km de Col. Mas vamos indo aí. Daqui a pouquinho a gente acessa a 116. E vamos indo aí no sentido extremo do estado do Ceará. Com a bênção de Deus aí tudo vai dar certo. Deus já está providenciando aí tudo isso daí. Já, a nossa viagem já foi uma viagem muito abençoada já por Deus. Graças a Deus sem grandes sustos, né? Algumas coisinhas de contratempo normal, mas susto, graças a Deus. Não teve nada de tão anormal. Nossa volta também está entregue na mão de Deus aí, que a gente vai vá sob a proteção de Deus e sem maiores sustos, sem que ele nos guarde aí. E quem, né, porventura esteja fazendo alguma viagem ou pretendendo fazer, que Deus guarde também. Deus guarde de qualquer coisas desagradáveis aí que pode acontecer, não por você ser imprudente, mas por imprudência de outras pessoas. E só para compartilhar um pouco mais aqui, né? Estamos aqui no região aqui, ainda região de serra aqui da. Aqui tá nos arredores também de Jaguaribe, Ceará, tá gente? Então tem várias cidadezinhas perto daqui. Mas vamos indo aí. Com a bênção de Deus aí. Isso vai dando certo. Até agora, aqui na minha cidade, até aqui, já percorremos 358 quilômetros. Então, graças a Deus, está tudo nos conformes aí. Estrada aqui que a gente acabou, a opção que a gente acabou usando, é a 122, a 020 lá não tinha opção, para vir para Choró não tem jeito. Tem que pegar esse trechinho ali que não tá bom, mas beleza. Durante o dia fica um pouco mais fácil da gente fazer, né? Deixa. Aqui, esse daqui tá maravilhoso, aqui esse que a gente pegou da 122. Essa daqui que eu não sei nem qual o número dela exato, mas é a que passa o acesso, vai dar acesso a sentido Oroz para dar o entroncamento da 116. A gente passou por Solonópolis. Entendeu? Essa CE ou BR, que eu não sei o que, que ela é. Mas, graças a Deus, tudo em paz. Tudo indo na normalidade. Deixo aqui o meu abraço aí a cada um de vocês aí que esteja assistindo esse vídeo aí. Que Deus abençoe. Vamos que vamos. Muito obrigado.
comendo faixa aqui, né? E tem que jogar um pouquinho aqui pra e passar outro. Vem aqui na contramão, infelizmente. Prudentes aí de plantão, né? Numa curva é complicado, né? Mas que Deus dê sabedoria pra gente e tranquilidade pra conseguir superar algumas situações desse tipo. Pelo menos eu tô com cuidado, tô respeitando aí abaixo até do limite da via. Porque eu prezo a minha segurança. É a zona urbana de Oroz. Campos a 20, Icó a 38 e Iguatu a 61. 101 quilômetros. Cidade de Oroz, não conhecia, tá? Eu acho que pelo percurso pela 116 não passa aqui dentro, passa do lado. Então, cidade bonita. Aí do lado de uma serra, muito legal. Estamos vendo com a água sendo jogada, acho que deve ser das turbinas ali da parte, não sei se tem parte de hidrelétrica aqui, em Oroz, no sul de Oroz. Eu sei que tá indo ali um volume de água. E a gente tá indo aqui rumo agora ao entroncamento aqui da 116 agora. Vamos que vamos aqui, que cuidado, né? A gente não conhece tanto, mas já tá mostrando aqui a indicação aqui que a gente vai entrar nesse sentido aqui, a gente vai entrar na nossa esquerda. Cuidado, todo cuidado, pare, né? Está dentro do trecho urbano, todo cuidado é pouco. Chegando ao Oroz. Pela rua Custódia. Será que isso aqui é mão? É mão. Fica na dúvida aqui, vamos abrir carro agora na mão. Dúvida vem. Alguma coisa.
Agora aqui a gente está indo sentido ao entroncamento da 116. E a gente está indo aqui para saindo de Oroz, sentido entroncamento da 116. Essa rodovia aqui eu não sei qual que ela é, não tem o número dela. É a que faz o acesso à 116. Acho que é um por vez, se não me engano, é isso. Dá para o carro de passeio fazer com outros veículos. É moto, pelo menos, fazer tranquilo do outro lado. Então vamos devagarzinho aqui, né? Tem os veículos pequenos no passeio. Vamos devagarzinho, com cuidado. Isso é novo para mim, não sou acostumado com isso. Mas creio que com paciência a gente faz. Trechinho aí. Só não passa dois caminhos. Vire à esquerda da rua desembarcador José Bastos. Da rotatória que tome a segunda saída no encontro da rua Cruzeiro. Aí estamos em trecho urbano de Ipó. Entre na rotatória e tome a primeira saída no encontro da rua Cruzeiro. Bombada. Esse monte de ralo de buraqueira aqui não precisa nem ter bombado. Já não consegue andar já. Siga 900 metros e mantenha-se à direita. Nem precisa ter lombada, olha só isso.
Santo, Pena Forte. Nada obrigatório, tá ok aqui, só seguir. Só seguir via 116. Vamos que vamos aí, né? Estamos indo aí sentido Salgueiro, Pernambuco, mas ainda tem ainda a pontinha da Paraíba e as últimas cidades do Ceará. Aí um ritmozinho razoável, não precisa se matar não.